Boa noite, me chamo Bruno Bernardino, tenho 40 anos e moro em um município bem pequeno do interior do Ceará. Como em todo lugar onde moram poucas pessoas, todo mundo se conhece e qualquer coisa já está na boca do povo. Em nosso município vive uma figura bastante conhecida de todos chamado José Aparecido, que todos chamavam de Cido. Ele era um desses moradores de rua, mas fazia questão de dizer: eu moro nas ruas porque quero. Hoje eu estou aqui e amanhã posso ir a qualquer outro lugar, já que não tem nada que me impeça. Ele era o tipo de homem que fazia amizade com todos e não tinha ninguém que quisesse seu mal, pois ele sempre ajudava no que fosse preciso para ganhar um trocado ou um prato de comida. Se você fazia compras, ele levava sacolas até sua casa. Se ia plantar, ele cavava o chão. Se estava construindo, ele era o servente. Se precisava limpar o mato, Cido ele batia em sua porta. Era um homem trabalhador e cheio de vida. Certa vez, eu perguntei o porquê dele não ter uma família ou um lugar para morar. E ele sempre falava: hoje eu não quero, mas pode ser que quando eu estiver bem velho me arrependa da vida que vivi, mas hoje mesmo eu prefiro que seja assim. O Cido vivia nas ruas e dormia em uma rede embaixo de uma mangueira. Ele amarrava uma corda e pendurava sua rede, e depois amarrava uma por cima e estendia uma lona, fazendo um tipo de barraca que lhe protegia da chuva e do frio. Tomava banho e lavava suas roupas no açude de seu João. E muito raramente tomava uma cachaça, pois ninguém é de ferro. Eu trabalhava em uma empresa na época e sempre chegava entre 10:30 e 11 da noite, e quando descia do ônibus da firma, passava em frente à mangueira onde o Aparecido dormia, e era sempre igual. Ele assoviava, e quando eu olhava, só escutava a voz falando: vá com Deus e boa noite. Eu sorria e respondia: igualmente, meu amigo Cido. Quando eu abri a porta, o senhor apague a luz. Ele dava uma risada e eu seguia meu caminho. Até que em uma noite, quando eu desci do meu ônibus, passei em frente à mangueira e esperei o Cido assobiar. Só que ele não assobiou. Então eu parei e gritei: acorda, Cido, tá cedo. Mas não tive resposta. Então pensei: ele deve estar num sono ferrado. Vou deixar o coitado dormir. Então tomei meu rumo. Na manhã seguinte, por volta de 12:30 e pouco, eu estava indo esperar meu ônibus, mas nada do Cido, nem pelo caminho e nem em sua mangueira. E eu já comecei a ficar desconfiado que algo teria acontecido com ele. Passei aquele dia pensando, e na volta já à noite, novamente, ele não assobiou para mim. Eu saí da estrada e fui até sua mangueira. Então gritei por ele, mas não tinha ninguém na árvore, só a rede, sem ninguém dentro. Quando cheguei em casa, falei com minha mulher, perguntando se ela tinha visto o Aparecido nos últimos dias, e ela falou: agora que você perguntou, eu não vi ele esses dias. Às vezes ele passava por aqui e tomava um café aqui na janela, mas já tá com uns dias que não vejo o mesmo. Quando amanheceu, eu fui na casa de uns amigos que davam comida, café e eram amigos do Cido, mas eles também disseram a mesma coisa, que há alguns dias ele não dava as caras, e todos ali que tinham um carinho por ele começaram a ficar preocupados. Passados alguns dias, todos já pensavam que o Aparecido tinha ido embora viver em outro lugar, pois notícia ruim chega rápido, e se tivesse acontecido algo ruim com ele, nós já saberíamos. Eu tinha pego 2 dias em casa, o da minha folga e o de um feriado, e aproveitei para visitar meus pais que moravam quase na saída do município.
Eu já tinha feito de tudo para eles morarem mais perto de mim, mas eles diziam que a casa que moravam era aquela e que só sairiam de lá para debaixo do chão quando morressem. Fomos eu, minha esposa e meu filho, e quando chegamos, meu pai falou: "Você não vai acreditar em quem está aqui." "Quem?" eu perguntei. "O Aparecido. Ele chegou aqui faz uns dias e estamos cuidando dele." "Mas o que aconteceu? Ele está ferido?" Então meu pai respondeu: "Vou deixar que ele te conte." Nós entramos na casa e meu pai abriu a porta do quarto. E quando entramos, vimos o Aparecido sentado na cadeira, olhando pela janela. As pernas dele estavam todas feridas, as mãos e as costas também. Seus pés tinham feridas fundas que minha mãe estava tratando com muito cuidado. Era como se algo tivesse passado por cima dele, o ferindo inteiro. Mas mesmo assim, ele sorriu para mim, como se tivesse tudo bem. Eu sentei ao seu lado e falei: "Tá todo mundo preocupado contigo, homem. O que aconteceu?" Então ele respondeu: "Eu tinha ficado até tarde pintando o quarto do neto de Dona Antônia. Então, quando terminei, ela me chamou para jantar e foi ficando cada vez mais tarde. Já era quase 10 horas da noite quando saí de lá para ir até a Mangueira. E da casa de Dona Antônia até onde eu dormia era um bom pedaço de chão para andar. Foi quando escutei uma pancada muito forte, como se fosse alguém chutando uma porta, e o barulho foi na direção da casa do velho Expedito. Para mim, ele não morava mais lá, mas vi alguém saindo da casa e correndo para a mata que tem atrás. Eu pensei: será que um ladrão assaltou o coitado? Então corri para acudir ele, e a porta de trás de sua casa estava aberta. Eu entrei chamando por ele, mas a casa estava vazia, só as coisas reviradas e o chão todo sujo. Foi quando comecei a escutar uns gritos vindo da mata, onde eu vi um homem entrando, e fui ver o que era aquilo. Então vi um homem rolando na mata perto de um capim que dava uns gritos como se tivesse saindo algo de dentro dele. Então saí dali e corri pela estrada, mas estava distante demais até para pedir ajuda. Foi quando algo muito pesado pulou em cima de mim, me derrubando no chão. Estava muito escuro e eu não conseguia ver bem, mas lembro do fedor, dos pelos e das garras que me arranhava. Não sei como consegui tirar o animal de cima e comecei a correr pela estrada pedindo ajuda. Na queda, eu perdi minha chinela e, correndo pela mata, me cortei inteiro. O animal corria atrás de mim e quanto mais eu gritava, mais ele corria. Foi então que, por Deus, eu vi o açude onde costumo tomar banho e fui na direção dele. No caminho até lá, levei duas quedas que me deixaram com feridas bem feias. Quando cheguei no açude, pulei e fiquei na parte mais funda e vi bem o animal que vinha atrás de mim. Se você quiser acreditar, acredite, mas o que veio atrás de mim para me matar era um lobisomem. O bicho ficou correndo de um lado para o outro na beira do açude e eu atravessei. Então saí correndo no escuro e me feri inteiro até sair na estrada que deu até a casa de seu pai. Eu bati na porta, pedi ajuda e eles me ajudaram. E estou aqui contando o que aconteceu para vocês. Eu não quero acusar ninguém, mas o homem que eu vi saindo foi o mesmo que veio atrás de mim. O velho Expedito vira bicho e ele sabe que agora eu sei seu segredo, por isso não voltei. Ele pode querer vir atrás de mim. O velho Expedito era um senhor que trabalhava fazendo panelas e vasos de barro para vender nas cidades. Ele vinha passar um tempo e saía viajando. Quase nunca era visto e depois do que aconteceu, provavelmente
não o veríamos por um bom tempo. O Aparecido ficou na casa de meus pais por quase 2 meses até ficar bom. Meu pai falou que ele poderia ficar o tempo que quisesse, mas ele, logo que melhorou, foi embora viver em outro lugar. Sempre que eu descia de meu ônibus, eu passava pela Mangueira e lembrava do Aparecido, homem corajoso que lutou pela vida contra o lobisomem. Eu sempre deixo escondido um grande pedaço de madeira para me defender depois que desço do ônibus, pois nessas estradas nunca se sabe. Eu desço do transporte, pego o pedaço de madeira e vou olhando por todos os lados até em casa. O velho expedito, como era de se esperar, nunca mais voltou, e sua casa hoje tem 2 paredes quase caindo e o mato por cima do que ainda resta. Espero que o Aparecido esteja bem e um dia gostaria muito de revê-lo. Nunca se sabe, talvez uma noite, quando eu esteja voltando para casa, eu escute um assobio e alguém dizendo: vá com Deus e boa noite.